unforgettable. Tiramos, né? Tiramos. Já era. Agora posso mostrar pra vocês, pessoal. Tá top demais. Tirei a peruca. Olha que unha. Que missão, hein? Que missão, Nossa hein? Nossa senhora. Agora colocar maquiagem e tirar todo dia, ninguém merece, não. Parabéns vocês, mulher. Parabéns. É, parabénsão pra Meu gente, Meu Deus. Né? Não morre não, tá vendo? Até depois. Tchau. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, there goes that Spider-Man. Country and I like it that way. Everybody knows everybody. Everybody calls you friend. You don't need an invitation. Keep thrill is gone. The thrill is gone away. Essa rapaziadinha aqui, ó. Pô, achei que ia ser uma fotinho, tudo bom? Não. Tudo bom? Tudo bom? Preguei. للجمال مراتب. أقلها جمال الملامح. أوسطها جمال الكلام، أعلاها جمال الروح، وأغلاها جمال النفس، أما أنقاها